Fala galera, tudo bem? Marcinho Games trazendo pra vocês um início de vlog rápido antes que o elevador abra. A gente tá no médico e já eu explico o porquê. Estamos no carro agora com o ar-condicionado, que tá muito quente hoje. E o carro nem sente, né? Eu liguei ele pensando que ele ia estar quente, ele tá super frio e a gente que fica com calor, né? Mas o ar-condicionado ajuda muito. Passamos no médico, eu falei pra vocês que ia explicar o motivo, né? Quem segue no Twitter já sabe que faz mais de mês já que eu tô com problema no dedo, que alguém foi cortar a unha, né? E acabou cortando um pedacinho do dedo e acabou inflamando, e tá inflamado até hoje, tá dando problema. Eu tô indo na podóloga direto e dessa vez eu tive que vir no médico, né? Porque não tá melhorando. Vou ter que tomar antibiótico, anti-inflamatório e desejem melhoras pra mim. Em breve eu vou poder usar meus tênis, né? Porque eu quero usar o Easy e todos os outros, né? O que a Lining me mandou, eu consegui usar uma vez só, morrendo, né? Que já tava meio ruim o meu pé e nunca mais pude usar. Eles estão lá me aguardando e eu fico postando foto pra vocês e tentado de usar também, né? Mas em breve vai melhorar. Mas o que a gente veio fazer aqui em Santos, que a gente veio passar no médico aqui em Santos, é pegar a chave da casa e mostrar a casa pra vocês também. A gente tá indo pra lá agora e eu vou mostrar como que vai ser a casa nova e onde que vai ficar o nosso setup. Milo, devolve minha almofada, Milo. Milo. Milo, minha almofada. Dá pra mim? Dá pra mim, seu peste? Dá pra mim? Milo. O que é que você quer com a minha almofada, Milo? Você acha que é sua? É. Você acha que é sua? Dá pra mim? Dá pra mim? Dá pra mim? Vem aqui. E agora estamos em outro dia, cortamos o cabelo, os dois, né? Daqui a pouco vocês vão ver o Milo tomando banho no pet shop, muito estilo mesmo. Agora fiz uma tosa japonesa, que é muito chique. E agora estamos em casa, né? A casa que eu prometi mostrar pra vocês. Eu esperei um pouquinho porque tava muita bagunça, ainda tá, mas é uma bagunça quase organizada dessa vez, então dá pra mostrar um pouquinho pra vocês. E tem literalmente muita coisa mesmo pra gente fazer nessa casa, pra arrumar tudo, né? Até ficar do jeito que a gente quer. Mas eu vou explicando mais ou menos pra vocês como que vai ficar e ao longo dos vídeos vocês vão vendo o progresso dela também, que vai ficar muito show. Em breve a gente vai ter um vídeo com muitos updates, né? O brainstorm é uma parte deles, a gente vai ter um update no site e muitas outras coisas que estão sendo feitas, algumas já estão prontas também.
E os updates na casa também vão fazer parte desse vídeo. Tem muitas outras coisas pra contar pra vocês. Em breve eu tô louco pra liberar esse vídeo, né? Eu fico falando direto no Twitter que vai ter update. Quanto mais coisa eu deixo pronto, mais ansioso eu fico pra liberar. E por isso que eu tô fazendo esse vídeo da mudança agora, que não dá mais pra esperar ficar tudo pronto. Eu tenho que mostrar pra vocês como que tá. E um dos projetos que a gente vai inaugurar nesse vídeo é o projeto Grow Up, que é um projeto de decoração com plantas, né? Já tem várias plantas no setup que vocês curtem, sempre curtiram muito. A gente já teve algumas, agora a gente tem a samambaia e o... Milindro, que eu sempre esqueço o nome. Vai ser um projeto bem diferente, muito legal, principalmente pro setup que vocês vão ver em breve. É um espaço bem grande, que dá pra fazer muita coisa show lá. Falando do hall aqui, aqui é o hall de entrada. Tem dois aparadores aqui, vai ficar a fonte que a gente tinha na sala aqui, junto com outro aparador ali, que é novo também. É só pra deixar o Thor ali esquecido quando ele estiver muito chato. Fazendo cocô. Thor, que elegância. E 99% da iluminação da casa é LED. Aqui é um pouco mais escuro, mas pra cá já começa a melhorar, porque aí tem uma lâmpada só, né? Mas aqui pra cá já começa a melhorar, tem muita iluminação mesmo, tem várias janelas que a gente pode abrir também com as persianas azuis. Tinha que ser uma vermelha lá. Dava certinho, são quatro. Ia ser muito show. Aqui tudo é LED, é perfeito pros vídeos. E agora a gente vai mostrar o resto da sala pra vocês. E se vocês perceberam, o Thor tá gritando 1% a mais do que o normal, porque ele tá muito carente mesmo esses dias. Ele só quer ficar grudado em mim, fazendo cafuné, carinho e beijos o tempo todo. E por causa da mudança também, né? Ele tá estranhando um pouquinho o lugar e a gente fica fazendo muita coisa, tá sendo uma correria total e acaba não dando tanta atenção pra ele. E ele quer muito amor e carinho sempre, né, galinha? Aqui é a sala, aqui o Ryzen, ele não vai ficar aqui, ele vai ir mais pra lá também, que ainda tem algumas coisas pra fazer naquele canto ali. Aqui na minha direita a gente tem um aquário, que não tá no lugar certo também ainda. Temos a Beina, que tá desativada. Mil garrafas de água. Pra se hidratar. É uma coisa que a gente não faz, geralmente. Eu sou meio camelo, não bebo água. Eu tendo a ter problemas futuros, então tem muitas águas pra mim beber, eu tenho que beber. E é uma dica pra vocês também, bebam muita água, uma dica saudável aqui do canal, porque é verdade, a gente acaba na correria do dia a dia não bebendo água, isso cria problemas que não são nem um pouco legais. O espelho chegou inteiro na mudança dessa vez, da última vez ele quebrou, a gente teve que arrumar. Dessa vez ele conseguiu vir inteiro. Mesa ou piano tá aqui. Aqui é um dos cômodos mais iluminados da casa, que tem duas lâmpadas enormes de LED aqui em cima de mim. É um cômodo vazio por enquanto, tem só duas janelas e um monte de caixa e bagunça aqui embaixo que eu não quero que vocês vejam, porque tá tudo desmontado ainda, os videogames não estão no rack, tá tudo aqui, as caixas de colecionador, tá tudo aqui, ainda tem que levar lá pra cima. Depois uma parte já tá lá, mas o resto tá aqui ainda. E aqui a gente vai fazer um segundo estúdio de gravação, vai ter muitas coisas show aqui, os instrumentos vão ficar aqui também. Talvez o sofá, né, a gente vai pensar em como que a gente vai fazer aqui, mas vai ficar um espaço bem legal pra gravar. Cozinha, um dos espaços mais importantes da casa, né, onde sai a comida deliciosa. E aqui começa principalmente os problemas, porque a gente tá tendo problema com 220 aqui em Santos, que tudo bom pra 110 e a casa inteira é 220. Então a gente tá tendo que comprar transformadores, um desses transformadores são bons. Eu tive que colocar um cooler nele pra ele não desligar sozinho com a temperatura da máquina de lavar, por exemplo. Eu não posso ligar a máquina de lavar que ela não consegue terminar de lavar, que ele desliga por superaquecimento. E aqui chegamos no setup. É um quarto com muita iluminação, muito grande e branco, né, pra ajudar mais ainda na iluminação. Ainda não tá pronto, né, tá tudo desmontado ainda, só o rack que tá montado, a bateria vai ali também. Tá tudo com plástico bolha ainda, o servidor tá aqui. E tem algo muito especial nele, que a câmera girl vai entrar agora e ela vai fechar a porta, se ela conseguir fechar olhando para trás. Eu sou muito habilidosa, você sabe, né? E isso acontece. O Thor tá piando lá fora, tá? Nada, não tem barulho nenhum, ela é totalmente revestido. Tudo aqui é revestido com lã de vidro. Dá pra vocês verem o fio da internet pendurado também, tá? Mas isso logo vai ser resolvido, que ele vai passar por uma canaleta. E não tem barulho nenhum, não tem eco, é o melhor som possível. Nada entra e nada sai daqui. Isso parece, igual você falou, né? Um quarto da tortura. É, um quarto do pânico. É o quarto do pânico, tudo branco. Se você colocar o cara aqui amarrado numa camisa de força, ele enlouquece de vez. E ninguém escuta ele.
Mas pra gravação é muito bom, porque nenhum barulho vai chegar nos vídeos, o áudio é perfeito, melhor ainda do que o que a gente tava lá em Peruíbe, que lá já tinha uma acústica boa por causa das madeiras, mas esse revestimento aqui é muito melhor. E o CD do Brainstorm tá ali no microfone, né? Tá sendo gravado aqui também agora, as outras músicas novas que ainda não estão prontas, está sendo gravado tudo aqui com o melhor áudio possível para vocês também. Lembrando que o link está aí na descrição e nos comentários, eu estou postando em todos os vídeos para vocês, todos os links do Brainstorm, do Catarse, o post da MD, se vocês quiserem ver, está tudo aí na descrição para vocês compartilharem ao máximo e eu conto com o apoio de vocês. E também a gente vai ligar o nosso projetor, um gameplay já foi gravado aqui, vocês vão ver em breve, tem o projetor no fundo, fica muito show a imagem da facecam também. E aqui temos o único ventilador que funciona na casa, ele é o único ventilador que é 220, a gente ganhou faz pouco tempo. Ele tá salvando minha vida aqui, porque o Rappi esquenta muito e ele solta todo o bafo dele na minha cara e o ventilador ajuda muito. Isso não é um ventilador normal, né? Ele consegue refrigerar muito bem, ele é uma espécie de climatizador com ventilador junto. Meu climatizador mesmo eu não consigo ligar, infelizmente, também, mas ele tá ajudando demais. E como eu disse, vocês vão vendo a evolução do setup, que aqui vai ter muito projeto grow up também. As plantas nem estão aqui ainda, elas estão lá na cozinha, porque elas estavam bebendo água, então logo elas vão vir pra cá. Eu tenho que montar um servidor, montar um Mac ainda, vai ter mais planta aqui também. E alguns projetos secretos que vai estar pendurado por aqui, em breve, digamos assim. E vocês vão vendo tudo isso aqui no canal. Acompanhem, se você não é inscrito ainda, se inscreva agora para acompanhar e clique no sino para você ser notificado. Sempre que eu postar um vídeo, o YouTube vai te mandar uma notificação o mais rápido possível para você entrar aqui no vídeo e dar aí o seu first, seu like, seu primeiro a compartilhar também. Se você gostou da novidade, deixa aí o seu gostei, seu favorito, se você achou o Milo muito bonito com a tosa japonesa aqui. Por sinal, é a área de playground dele, né? Ele faz a festa, ele pega minhas almofadas, ele pega meu tapete do Maxim Games. Eu tenho que sair correndo, às vezes, atrás dele, que ele leva embora o meu tapete. É. Aqui é o lugarzinho dele, ele já adotou também. Se você gostou, deixa aí o seu gostei, como eu já falei. Compartilhe esse vídeo para os seus amigos, fique de olho nas novidades e siga nas redes sociais para ver muitas fotos da casa nova. Não mostrei lá em cima por falar nisso, porque lá não tá nada pronto praticamente, vai ficar um espaço muito legal também, que as miniaturas vai ficar tudo lá também, a gente tem um quarto bem grande lá, vai ter um closet, em breve eu mostro pra vocês quando estiver tudo pronto. É isso aí galera, até a próxima!